Tá bom? E eu passo a minha
obrigada por participar. Obrigada. Nós somos assim que o universo, os planetas foram formados, as suas órbitas, os seus sistemas solares. Os astros estão aqui. Veja bem, como é uma coisa muito corriqueira que todo mundo faz no dia a dia. A não ser, infelizmente, a pessoa que vive reclusa, que não tem uma luz no céu, que não tem um espaço amostral, não tem ninguém aqui que não fica sem olhar o céu por dia. É impossível. Seja de uma forma, seja de outra, vendo qualquer coisa, não está fazendo nada, você está olhando para cima. Agora, pensa comigo. Hoje, temos internet, telefone, emprego, serviço, família, tantas coisas que olhar para o céu é uma coisinha que você vai olhar ali. Olha aí, o céu. Só que veja bem, há milhões de anos atrás, o homem tinha alguma coisa dessas atividades para fazer? Não tinha. A missão do homem era o quê? Lutar pela sua sobrevivência. Reprodução, manter a sua espécie. Então, ou seja, praticamente não tinha nada para se fazer. Caçava o alimento, comia e tudo, dormia e tudo, tinha televisão, não tinha ratinho, não tinha fantástico. Então, qual era o espaço amostral do homem? Morava-se em cavernas, com o passar da evolução, em moradias mais rústicas, muito longe do que se tem hoje. Então, o que, que restava ao homem nas suas noites, nos seus períodos de descanso, de repouso, após a atividade? Observar o céu. Ou seja, o dia e a noite para eles era uma coisa muito interessante, muito importante. E, ou seja, ele tinha que focar naquilo. Ele tinha que observar, porque determinada época do período, ele quase morria de frio, na outra ele quase se torrava no sol. Quando ele tinha que ir para um lugar longe, buscar alimento, buscar alguma coisa, para construir alguma coisa, ele fala, como que eu vou fazer? Eu tenho que ir, mas eu tenho que voltar. Então, pera aí. O que eu vou fazer? Ele só tinha uma referência. E de noite, tinha uma estrela que brilhava ali, passava ali uma estrela, formava uma figura dali. O que é que ele começou a fazer? Pegou, de tanto que ele olhava para o céu, ele sabia, decorava. Pensar ali, uma coisa aqui, uma coisa ali, uma coisa aqui. Essas estrelinhas que estão aqui, daqui tal período vai estar ali, mas aquela está sempre ali. Então, se eu for andar para cá, aquela estrela vai estar ali. Quando eu voltar, eu vou ver o que está de lá, eu vou chegar em casa. E nesse desenvolver, nessa observação, começou-se uma verdadeira revolução na questão da orientação do ser humano. Ou seja, um exemplo claro, nosso descobrimento, as grandes navegações, eram fruto do quê? Da observação para se chegar em determinado lugar. A velha teoria que a Terra era um plano, que você acabava no fim do mundo e você despencar lá embaixo. Os estudiosos, os cientistas falam, não, a coisa não é bem assim. Tudo tem um ciclo, tudo tem uma sequência lógica para acontecer. E de acordo com isso, foi se desenvolvendo, até chegar nessa questão, vocês estão vendo ali, telescópio lá fora, Hubble, NASA, conquista da Lua, ou seja, o homem, ele passou a não ter fronteiras para se observar, para saber onde está. Então, gente, a astronomia, com o decorrer dos anos, com o passar do tempo, ela foi se tornando vital para que a sociedade, para que o homem, para que o cientista pudesse o quê? Saber o seu espaço, onde ele está, até onde ele podia ir, se ele podia ir. Correto? O nosso grupo, nós não somos profissionais da área de astronomia. O Estado de Goiás, infelizmente, não dispõe de um curso de graduação astronômica. Mas, ou seja, qualquer observador é um astrônomo. Vocês são astrônomos. Professores são astrônomos.
A pessoa que mora numa comunidade, que mora na rua, é astrônomo. A gente do grupo, qual que é um dos objetivos nossos? É levar a astronomia, traduzir para uma linguagem que todo mundo entende. Porque fala coisa de astrônomo, todo mundo já vem logo. É cientista, é bando de louco. É um cara com um de garrafa desse tamanho que fala o dia inteirinho só olhando as coisas. Não é assim. A gente chega nos bairros, falar, as pessoas chegam, que a gente populariza. Qual custa o telescópio dele? A gente fala quanto o pessoal, mas que é isso? É isso? É, eu posso parcelar. Parcela esse valor. Às vezes tem muito disso, dois dias depois a pessoa ligou, você podia vir aqui em casa, que eu comprei aquilo, também quero ver, vem me ajudar a montar. Então assim, é claro, quando isso acontece, é muita felicidade para a gente. Porque é uma área pouco explorada. É pouco pesquisado, o governo não incentiva tanto a cultura. Está aqui a professora que sabe muito bem o que é incentivo, falta de apoio à cultura, à ciência. E essa área, por exemplo, da astronomia, é uma área que chega a ter verba, mas não tem quem cuide, quem explora, quem pesquisa. Eu, particularmente, acho que é um desperdício. Não porque eu convivo nessa área, mas, ou seja, ter um conhecimento ali e não ter quem vá buscar esse conhecimento. Então, o objetivo nosso é esse, é estar aqui em escolas, paróquias, comunidades, seja lá qual for, e levar essa astronomia, levar essa parte da ciência tão bonita, tão interessante de se estudar, de se ver, né, para todas as classes, que é uma coisa acessível, e até mesmo direito de todo mundo saber. Por que que ela é levada a poucos? Porque pouco se interessa e pouco se é divulgado. O objetivo nosso é fazer isso se multiplicar. Ele tem no site da NASA, que é dedicado a fotos, a material amador, um site de fotos que, por esse mesmo Global de Astronomia, a NASA fez um concurso. Né? E a foto do grupo que o nosso presidente fez, ela está em primeiro lugar já há quase 3 semanas. Então faltam aí 10 dias para que é por votação. Vamos ver a foto e vota. Então, a gente está aí rezando para que daqui 10 dias e tudo a nossa foto seja a campeã mundial de astronomia amadora. Então assim, a gente está feliz. Anteontem teve o evento da Superlua, que todo evento relacionado à astronomia, o nosso grupo está lá, no local em Goiânia, para cobrir. E também agora a gente está indo para o interior também. E saiu uma matéria com a foto nossa no Jornal Popular de ontem, na segunda página, com o grupo fazendo a observação, fazendo essa cobertura. E ou seja, qual a diferença? Vamos dizer, de nós para vocês, nenhuma. Vocês quiserem fazer um astroclube, é um equipamento, depois eu vou passar as coordenadas, não é caro, não é difícil. O que falta é incentivo. E o objetivo nosso é levar isso daí, que é possível. Claro que todo mundo aqui tem tendência para áreas exatas, biológicas, humanas. Agora, a gente tem isso aqui como hobby, como paixão. Mas para se tornar um profissional nessa área, não é complicado. É como qualquer graduação normal. Tá certo? O Cleiton vai passar agora o primeiro vídeo. Tá? E eu venho com a segunda parte da nossa conversa para tentar o que que a astronomia faz na nossa vida perante o nosso pensamento, como pode mudar, como que a gente pode evoluir. Thank you.
Não,
fala aquela frase, um grão de areia no deserto, nós não somos nem a milésima parte do grão, de um grão ali. Correto? Deixa eu chamar o Pedro para explicar o nosso vídeo, que aí depois a gente já parte para a parte prática. Falei demais e tudo, mas vocês estão me prendendo. Deus é prazer. Fazer uma pequena relação. A gente está no mês de quando a Martinha falou, foi sobre o local feito para o mundo inteiro, que é em abril. E nessa ocasião, realmente, o nosso grupo aqui de Assembleia de Goiânia, com todos os eventos que a gente fez, foi mais do que a reunião de todos os outros grupos do Brasil. Só isso. Vou colocar esse vídeo. Esse vídeo vai mostrar o espaço, mas aqui é da nossa terra. Ele é feito com câmeras de longa exposição. E esse vídeo ele foi exibido no canal dos Astrônomos Sem Fronteiras. Então ele é um vídeo americano que a gente pegou emprestado. Não, esse vídeo é do céu. Não, de um pássaro. Emprestado de um pássaro. Então, a gente zona de baixa poluição luminosa. A trilha sonora também é da Lumbeira do Espaço. Nosso mês regional da astronomia aqui em Goiás, justamente porque o clima
melhor exposição do braço daquele braço que permanece visível desde o começo da noite até um pouco mais tarde. A gente fala glitter, mas na verdade é um brilho da Via Láctea. Martinho. Quero chamar a Mayara, por favor, para fazer esse vídeo. E o Ramon agradecimento. Nossa, a gente vai partir para sim, a gente vai dar um cartão para cada um dos alunos. Vocês vão entrar na nossa página no Facebook. E no Facebook, hoje mais tarde, eu estarei repostando a foto ou o link para que vocês possam me ajudar. Basta você curtir. Pessoal, agradecendo a presença de cada um de vocês, eu queria pedir para
conversar com os observadores, muito simples. Se tiver alguma coisa errada, a gente vai tentar. Longe de saber tudo, buscando conhecer cada vez mais. Então nós queremos convidar vocês agora para aquilo que eu considero que é é a cerejinha do bolo, que é observar o ser. E hoje nós temos a nossa querida Lua, que já está no seu minguante já. Vem com o refrator primeiro, você vê a imagem da Lua assim. Vem por aqui? Não. Diana, onde você vê? Back into the light.
pensando nisso só falando a pouco, palestrando, vai levando no assunto. Ela tem, acho que tem pessoa com o público, os pais, é? Vai pro Arujim? Vai pro Arujim? Vai, vai.